aqui o que eu vou explicar é sobre os cinco biogeoquímicos e os macro e micronutrientes. Os macro e micronutrientes, eles fazem parte do solo. Eles são os nutrientes necessários para que uma planta possa crescer saudável e forte, seja própria para o consumo para a gente. Por exemplo, os macro e micronutrientes, eles constroem, né, a estrutura da planta, o verdinho da planta, a parte das folhas, né, tudo isso. Se ela crescer sem algum deles, ela pode resultar numa planta fraca, numa planta sem muita saúde, e pode resultar nos fungos muito mais facilmente nela. Ela vai se decompor muito mais rápido. Também existem os ciclos biogeoquímicos, que abrangem as plantas e os elementos. Esse tronco aqui, ele já foi uma pequena sementinha, que veio de outro ciclo. E esse ciclo transformou ela numa árvore grande, e como o tempo de vida dela acabou, ela se transformou nesse tronco aqui que está à mostra. Os fungos nela demonstram que ela já está em decomposição. Então ela vai se tornar um nutriente para uma outra plantinha que possa crescer no ambiente. Eu vou soprar aqui dentro e o gás carbônico que eu vou estar liberando dos meus pulmões vai transformar essa água meio transparente, meio amarelada, numa água mais turva, como tá aqui, ó. Como você pode ver, a água ela ficou mais turva, ela ficou mais opaca. Isso é a presença do gás carbônico no nosso ambiente, nosso ecossistema. Então, esse é o ciclo dele. Ele vai nascer, ele vai ser pego pelas plantas, que elas vão fazer a fotossíntese, ele vai ser liberado pelo ar. Nesse ar, ela vai se juntar a algumas nuvens de chuva e vai cair em forma de chuva e voltar para o solo. Sistema hidropônico que é feito na água, sem nenhuma presença de sol. Aqui na água são colocados fertilizantes e sais minerais para poder alimentar a planta. Porque como o solo faz esse trabalho e ele não tem solo, ela precisa ser modificada. Aqui é um sistema que você pode fazer em casa, que você coloca a garrafa de água aqui dentro e uma bombinha. Daí você bombeia a água e ele manda a água para o alimento. Aqui é um potinho. Aqui tem uma semente de girassol dentro. Daí você coloca ela dentro do sol e aqui vai se decompor, o potinho vai se decompor. E você coloca um pouco de água e ela vai virar um girassol. Eu adorei, porque é uma ideia que a gente pode estar fazendo em casa, né? Incentiva a gente estar fazendo e, além disso, a gente consegue estar tirando um produto que não é biodegradável do ambiente e estar ajudando o ambiente. Achei muito interessante. A nossa sala é sobre mitologia grega e agora eu vou explicar sobre o cavalo de Troia. Ares não foi convidada para um casamento do rei Peleu com a Tétis. Ela tomou de raiva, aí ela jogou uma maçã dourada no meio do casamento, que passou a ser conhecida como o pomo da discórdia. Hera, Atena e Afrodite brigaram por ele. Zeus foi chamado para escolher quem receberia o título de ganhar o pomo da discórdia. Então, Zeus não queria se meter no meio das três para não julgar suas aparências. Zeus deixou a escolha com Paris. Odisseu não aguentava mais a situação, então ele teve uma ideia ardilosa. Ele ordenou que os gregos construíssem um cavalo de oco de madeira para que eles pudessem ficar seguros. Então eles construíram e Odisseu mandou que os navios se afastassem para que os troianos pensassem que eles iam embora. Os troianos pensaram que eles foram embora e eles comemoraram, prepararam banquetes, acenderam velas e comemoraram. À noite, quando os troianos estavam no sétimo sono, os gregos saíram do cavalo e atacaram Troia e a guerra de Troia chegou ao fim. É importante que as crianças tenham contato assim, com culturas diferentes, conheçam cultura de outros países, por exemplo. E eu estou achando muito importante, está bonito, está
maravilhoso, tem muita coisa importante que dá para absorver. E a nossa feira é a Feira de Matemática e o nosso tema é etnomatemática. Etnomatemática é a matemática dos povos que influenciou a nossa cultura. Ela é feita de forma informal e é passada de pai para filho. Um dos exemplos de etnomatemática é a produção da farinha de mandioca, que é feita em 12 etapas, mas a gente exemplificou em 8. Começa no plantio e termina no acondicionamento da farinha. É feita na casa da farinha, que está ali, e o plantio é feito de forma cavada covas com aproximadamente 1 metro de distância. E eles calculam isso com os pés, com o passo. Depois eles têm a ralação da mandioca, onde eles tiram a casca e depois eles colocam em água, mergulham em baldes com água. Depois eles prensam e torram. Depois eles peneiram e ensacam. Aqui na nossa Feira de Ciências de Matemática, nós estamos focando na etnomatemática da cultura indígena. Etnomatemática é o desenvolvimento, aspectos presentes matemáticos na cultura de diferentes etnias. E aqui nós estamos falando sobre a pintura corporal. O que tem de matemática na pintura corporal dos índios? Aqui tem a simetria, as formas geométricas que eles usam na pintura corporal. Cada tribo tem sua própria pintura. Olá, eu me chamo João Gabriel. E bom, esse projeto constitui em mover a manivela e ligar o LED. Bom, mas você vai se perguntar o que isso tem a ver com o multiculturalismo, que é o tema dessa feira, e a matemática. Bom, a matemática, como você já deve ter aprendido, ela está em todos os lugares. E o multiculturalismo também, porque muitas coisas que não são feitas do Brasil, elas são trazidas de fora. E antigamente, os projetos de luz eram tão demorados para fazer que eles demoravam no máximo 1 século e muitos dias. E hoje ficou tão fácil de produzir energia com objetos recicláveis na sua casa, você pode produzir energia eólica também. Então hoje os alunos apresentaram os resultados de todo esse trabalho desenvolvido. Esse conteúdo foi desenvolvido dentro do MAPREI, o Método de Aprendizagem por Pesquisa Racional, Emocional e Intuitiva. E eles tiveram, cada um dentro do seu leque, a oportunidade de desenvolver os estudos específicos e aqui eles conheceram, então, vamos dizer, todos os pedacinhos dessa grande colcha de retalhos que eles construíram de conhecimento neste ano. E todos os conteúdos aqui estudados são permeados por valores éticos, ecumênicos e espirituais. Quando a gente fala do multiculturalismo e do respeito às diferenças, já é uma grande bandeira da Legião da Boa Vontade, em especial da pedagogia do afeto e da pedagogia do cidadão ecumênico, criadas pelo educador Paiva Neto, e que norteia e permeia tudo o que é feito dentro do Instituto de Educação José de Paiva Neto e da Supercreche Jesus. Música.